Essa aqui é a edição de luxo do disco do Depeche Mode, Sounds of the Universe. Vou abrir para vocês verem aqui, uma edição bem caprichada. Uma caixa de papelão, mas bem grossa, reforçada aqui o desenho. Muito bonito mesmo. Pra quem é fã da banda, eu sou fã, vai gostar bastante. Fica certificado. Autenticidade do nome dos integrantes. O Andrew Fletcher, o Dave Guerra, o Martin Gore. O livro, capa dura. Aliás, são 2 livros, né? Esse aqui é um deles, né? Muito legal. Papel assim de uma qualidade, primeiríssima qualidade. Fotos bacanas aí. Correndo aqui porque o vídeo tem que ser curto. Pra upar esse vídeo aqui na internet é meio... Mas olha, a edição muito bacana, muito bonita. Eu adorei, fiquei impressionado. Ela deve pesar mais ou menos uns 2 quilos, 3 quilos aí. Porque ela é bem assim recheada com peças assim. Bem feito esse livro aqui, ó, muito bonito. Vem esse outro também aqui, que é um livro mais... um livro menor, né? Mas bem assim... diferente as fotos. Legal aqui. O processo de criação do disco, né? As fotos muito bacanas aqui. A foto aqui é um efeito legal, né? E um pôster do símbolo do disco, né? Um pôster assim até pequeno. Bacana. Vem esse envelope aqui com esses cards aqui, ó. Vou até abrir aqui. Muito legal. Tem até um detalhe aqui em relevo, né? Eu acho que isso aqui deve ser uma arte, um desenho para cada música, né? Tô vendo aqui que tá especificado aqui o nome das músicas também aqui. Daí vem os discos. Vem no envelope. Isso aqui é uma coisa que eu não gosto muito, mas tenho medo de danificar o disco. Vou tirar um só, tá? Que é o DVD, na verdade. DVD com os clipes aí. Esse aqui é um disco com remix. Um outro disco também com umas faixas B também. E um disco com a trilha sonora, né? Desculpa, com o álbum original, né? Daí vem dois aí brindes, vamos dizer, dois bottoms, né? Bem bacanas.